só, desce. Vamos testando, chegando o sonho.
Oi, beleza. Bom, vocês já estão acompanhando imagens aqui, pessoal que está na live aí, estamos no espaço BSB. Essa reunião que está começando um pouco atrasada, mas graças a Deus estamos começando. Já agradeci a turma que está por aqui e a gente vai batendo um papo com essa galera já já. Forró da gente, os meninos já estão aí prontos para fazer. Forrozinho, já estamos experimentando aqui uma som dessa essa experimentando essa catuaba. É catuaba ou é o que, Girino? Deixa eu saber logo do Girino. Quantos minutos estão preparando o som aí? Beleza, meu irmão? Beleza, Silvio, boa noite a todos. Aqui é a catuaba com açaí, a catuaba sacanagem. Mostra essa catuaba aqui direito, meu presidente. E temos aqui o 3G, o energético 3G, que está sendo um sucesso do momento. Friozinho agora, o vinho Dom Black, né? Um vinho suave, maravilhoso, que as meninas adoram. Então vamos degustar aqui um pouquinho desse vinho. O que foi que eu degustei ali? Foi o vinho ou foi a catuaba? Como? O que foi que eu degustei ali? Ali você degustou o Guaramás, que é outro produto também, um Guaraná mais açaí. E você vai tomar um pouquinho do vinho já já. Daqui a pouco. Daqui a pouco. A galera já vai encontrar aqui no BSB esses produtos? Vai sim. A partir de segunda-feira, o BSB já tem o vinho, a catuaba e o energético aqui para o seu público tomar à vontade. Muito bom. Valeu, Girino. Tô sabendo que vai estar, esses produtos vão estar no Bosque também. Já sim. Já, graças a Deus, o Bosque viu que é um produto maravilhoso. E a catuaba já está no Bosque. Tanto é que as postagens aí na internet... Vocês podem verificar. O que é bom, né? Tá vinculado o Bosque. O que é bom, tá junto com a Santa Cruz e o Forró do Bosque. Alô, alô, alô. Beleza, Forró do Bosque. Um, dois, som. Dia 23 de junho. Bom, gente, estamos chegando com nossa live. Olha só, rapaz, quem tá aqui. Olha só quem tá aqui. Segura aqui, vem um pouquinho. Olha só quem tá aqui, rapaz. José Sena. E aí, garotinho, dá um alô pra galera. Beleza, Silvio, boa noite pra você, boa noite a turma toda por aqui. Uma boa noite especial também, pessoal que tá na live, acompanhando a gente ao vivasso. Prazer bacana estar aqui, desfrutando dessa festa bacana, desse primeiro encontro do Forró Bodó 2018. É um prazer, menina Rávio estar por aqui com essa turma bacana. Vou falar mais com essa galera já já que tá aqui, vira aqui, Bion, pra pegar o som dos meninos. Roda a gente, vamos lá. Só fico triste quando o dia amanhece. Meu Deus, se eu pudesse acabar essa galera na live tá acompanhando aí. Pra nós viver igual a dois sanguessug. Nosso amor pede mais sugo igual a essa que faz dar. O todo tempo, quanto vai pra mim é pouco. Pra dançar com meu benzinho numa sala de cor. Todo tempo, quanto vai pra mim é pouco. Pra dançar com meu benzinho numa sala de cor. Isso é forró, gente da gente. Oh, todo tempo, o motor vai pra mim é pouco. Pra dançar com meu vizinho numa sala de esgoto. Todo tempo, quanto vai pra mim é pouco. Pra dançar com meu benzinho numa sala de esgoto. Enquanto fala e tá afogando, tá gemendo. Meu Deus, eu vou dizendo, meu sofrer pra ela só. E ninguém sabe que eu estou lhe conversando. E nosso amor vai aumentando, pra que coisa melhor. Vou todo tempo, quanto vai pra mim é pouco. Pra dançar com meu benzinho numa sala de esgoto. Todo tempo, quanto vai pra mim, ixi, menino. Só fico triste quando o dia amanhece. Meu Deus, se eu pudesse acabar a separação. Pra nós viver igual a dois sanguessugues. Nosso amor pede mais fuga igual a essa que nós damos. Oh, todo tempo, quanto vai pra
pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala. É pouco todo tempo, quanto houver pra mim é pouco pra dançar. Chimenino. Diga onde é que tu tava, onde é que tu tava, onde é que tava tu. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Morena, diga onde é que tu tava, onde é que tu tava, onde é que tava tu, menina. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Eu vivo triste, meu amor, me beija, mesmo que não seja beijo de amor. Esse teu beijo sei que me envenena, mas não tem a pena, você lhe é matador. Vem, menino, eu quero um beijo de lascar o cano, pois eu sou baiano, cabra beijador. Eu quero um beijo de lascar o cano, pois eu sou baiano, cabra beijador. Morena linda, onde é que tu tava, onde é que tu tava, onde é que tava tu? Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Chega pra perto, me dá um arroxo, que eu já tô roxo de tanto roer. Acende o fogo da minha fogueira, que a noite inteira eu só volto correr. Te procurando, meu amor, te dando, e tu me enganando, fazendo sofrer. Te procurando, meu amor, te dando, e tu me enganando, fazendo sofrer. Morena, diga onde é que tu tá, onde é que tu tá. E aí, menino, passei a noite procurando tu. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Vontade de passar na tua porta, vontade de bater no teu portão, vontade de pedir um copo d'água e assim poder tocar na tua mão, assim poder falar pro meu amor, assim te revelar minha paixão, assim poder falar do meu amor, assim te revelar minha paixão. Vontade de passar na tua porta, vontade de bater no teu portão, vontade de pedir um copo d'água e assim poder tocar na tua mão, assim poder falar do meu amor, assim te revela minha paixão, assim poder falar, ixi, menino, assim te revela minha paixão. Eu sou apaixonado por você, desde menino, desde pequeno. Só não tive coragem pra dizer que eu tô queimando, tô me roendo. Eu sou apaixonado por você, desde menino, desde pequeno. Só não tive coragem pra dizer que eu tô queimando, tô me roendo. Só não tive coragem pra dizer que eu tô queimando, tô me roendo. Beleza, hein, beleza? Forró da gente, Zabumbeira aqui, como é teu nome? Thiago. Ah, quanto tempo aí na Zabumba? Tem umas 3 semanas. Viu aí? Já tá assim, rapaz, 3 semanas, como é fácil assim, não? Mais ou menos. É, já tem um dom aí, né? Tá na pegada. Girino, peraí que eu vou terminar de conversar com vocês. Mostra aqui mais uma vez os produtos do... que o Girino está apresentando hoje aqui, BSB. Os produtos já estão à venda aqui também. Vem cá, Fernando, daqui a pouco para falar com a gente. As promoções. A galera já vem aqui hoje, quinta forrozeira, daqui a pouco. A galera que está na live vai acompanhando. A galera vai
Já pode adquirir aqui no PSB e vai curtir lá também, tomar todos lá no Forró do Bosque, né? É isso aí, Silvio. Os produtos já estão aqui. O BSB é um dos clientes maravilhosos da cidade, inovador, menino jovem, bonito, né? E que traz a novidade que a cidade precisa, né? Já que a gente não tem uma indústria que gere tanto emprego para todo mundo, essas iniciativas sempre são bem-vindas à nossa cidade. E um bar organizado, né? Um bar bem estruturado, com bom atendimento, bons produtos, é o que o povo precisa, né? É o que a nossa comunidade também espera. Valeu, meu irmão. Obrigado pela presença aqui. Falou. Um abraço, Silvio. Olha, Binho, obrigado, viu? Aí disse, lhe peguei hoje, não foi de surpresa. Agora, se o zabumbeiro, com essa cara de velho retado aí, tem 3 semanas de zabumba, imagine esse rapazinho aqui. Deve ser só 2 dias de sanfona, né? O meu nome? Nino. Tudo bem, Nino? Tudo. E essa sanfona aí, quanto tempo? 2 anos. 2 anos? Você começou como? Nasceu, pegou a sanfona? Meu pai tocava sanfona no São João aqui. Eu acabei me interessando. Pegou? Acabou se interessando porque seu pai também tocava. É. Qual foi a primeira música que você puxou na sanfona, você lembra? Asa Branca. Cadê? Puxa um pouquinho pra gente ouvir aí, só você aí. Só você no solo aí. Beleza, Nino. Muito bem, garotinha. Quantos anos? 2. 2 anos de sanfona. E você, sua idade? 12. Ah, 12 anos. Os aplausos aí merecem, não, gente? Aê, rapaz. É a galerinha que tá aqui. O pessoal vai fazer o forró também ali já com a gente. E você, minha amiga, triângulo e cantando. Difícil. Mulher, no forró, a gente tá procurando. Tá meio difícil. A gente ficou com... né? Vem de marinês, vem não sei o quê, aí vem Elba, vem as meninas ali, daquele forró mais, né, da Mastruz com Leite, Calcinha Preta. E você começou o forró por quê? Como é seu nome? Juliana. O forró veio como? Veio com um projeto de Bimba, da Associação Gente da Gente, e com 13 anos eu comecei a cantar forró, e eu não parei mais. Você tem quantos anos? Tenho 19. Não parece, não. Parece ainda que tem 14, mas está tudo bem. Então vamos fazer mais um forrozinho para a galera que está acompanhando a gente aqui na live. Esse forró bordou aqui no BSB. Obrigado, Fernando, toda a turma no BSB. Aqui, ao vivaz. Esse ano nós estamos comemorando os 15 anos do forró bordó na Santa Cruz FM. Léo, Mídia Fest, vai falar com a gente já também. Está aqui prestigiando o evento. Obrigado, garoto. Mais um forrozinho aí que tem a galera ali também já para fazer esse som para a gente. Vamos lá. Simbora. Dizem que Rosinha gosta muito de dançar, não pode ver o corrão que ela logo encontra. Achei interessante, não deixei de reparar, sola do chinelo dela, menino. É o chinelo dela, é o chinelo dela, achei chinelo. É o chinelo dela, sola do chinelo dela que é danado. É o chinelo dela, é o chinelo, é o chinelo dela, é o chinelo. É o chinelo dela, sola do chinelo dela, menino. Hoje é de madrugada, quase no fim do forró, o povo tava cansado, Rosinha dançava só. O povo admirado formava aquela rodinha, só falava do teatro do chinelo. Mas é o chinelo dela, é o chinelo, é o chinelo dela, é o chinelo. É o chinelo dela, sola do chinelo dela, menino. É o chinelo dela, é o chinelo, é o chinelo. Morena forrozeira do tango atuado, tô ficando arriado por você, meu bem. Com esse rebolado, seu corpinho fica mole. Nesse vôlei, nesse vai e vem. O coração da gente chega, lateja. A gente só deseja passar bem. Com você, meu bem, no xenhen, no xenhen, no xenhen. Com você, meu bem, no xenhen, no xenhen, no xenhen. Quem
foi esse inteligente que inventou o forró. Fez a morena levantar pó. Ele é um artista, trabalhou bem. E a morena forrozeira é de quem tiver disposto pra ganhar. Vem, Edivaldo! Vou fazer tudo pra ganhar no Xen. Vem! O Maria tá peneirando, com que massa de mandioca. Ei, menino, o mais quem casa com Maria, o só vai comer tapioca. Tá, tá, tapioca. Tá, tá, tapioca. Tá, tá, tapioca. Tá, tá, tapioca. Rala, rala, mandioca. Tu de lá e eu de cá. Pra fazer beijo de massa, pra gente se alimentar. Maria traz a peneira, veste pra lá e pra cá. O peneira é gostoso, tô doido pra peneira. Peneira, peneira de lá, peneira. Peneira de cá, peneira. Peneira de lá, peneira. Peneira de cá, o peneirado é gostoso, tô doido pra peneira. Peneira, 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 menino. Peneira de lá, peneira. Peneira de cá, peneira. O peneirado. Lá no meu sertão, pros caboclês, tem que aprender o ABC. O J é G, o L é L, o S é S mais o L, tem nome de rei. O J é G, o L é L, o S é S mais o L, tem nome de rei. E até o Y, lá é Pisilone. O M é M, o N é N, o F é P e o G chama-se G. Na escola é engraçado ouvir-se tanto E. O J e o G chama-se G. Na escola é engraçado ver bicho de tanto E. A, B, C, D, G, G, E, M, N, P, Q, T, B, Z. A, B, C, D, P, G, L, M, N, P, G, T, B, Z. Beleza, muito obrigado. Os meninos aí, né? Forró da gente. Já já mensageiros também aqui. Cadê o Léo? Vem cá, Léo, mídia fest. É uma posição aqui que eu não posso ficar se movimentando muito. Cadê o menino do... Quem é que vai cantar aqui no... vem cá, João. Mídia Fest, vem cá, Léo. Mídia Fest, como é que a galera faz para acessar as novidades do Mídia Fest? Conta pra gente. Pega esse outro microfone aqui para ficar mais fácil. É só falar aí. Liga aí, Léo. Fala aí. Liga pra gente aí. É Silsonização, obrigado, Edvaldo, pelo apoio sempre. Boa noite a todos. Cadê, Edvaldo? Bota mais um som aí. Acessar as fotos é www.mediafest.com. Mostra mais um pouquinho, aproxima mais um. Aproxime mais o meu. Para acessar o site é www.mediafest.com. Já já todas as fotos vão estar lá. Pronto. A galera, o que é que vê lá no Media Fest? As informações dos eventos, tem as notícias. O que é que a galera pode ver lá? Diz aí pra gente. Lá vocês vão ver vídeos, vocês vão ver as fotos. Informações diárias lá no site, tem tudo. Galera, acessar, fácil. Tem o site e tem o Facebook também. Isso, tem a página que é mediafest.com e tem o nosso Facebook, Léo Conceição, que lá também vocês vão encontrar todas as fotos e tem o Instagram, Mediafest Oficial. Pronto, valeu, Léo. Obrigado por estar aqui com a gente. Dá o microfone aqui, João, não é isso, João? Cadê? Isso. Tá ligado. Tá tudo beleza? Tudo beleza, boa noite a todos aí da... A live. Mensageiros do Forró. Tem um grupo aqui com esse nome, Mensageiro do Forró. Mas aí é a banda, quanto tempo já? A banda tem em torno de 3 anos, a banda da gente. A gente já vem fazendo forró aí há 3 anos. Começou, é uma banda que foi feita entre amigos, composta por
No início foi Rafael. Não vai fazer o somzinho aqui agora, não? Cadê? Pode sim. Vem o menino aí. Já vem logo aqui, porque é assim mesmo. Vamos vai e aí, fazendo aqui a participação, vai o forró, daqui a pouco, quem sabe o... Como é o nome que eu esqueci? Nino. Quem sabe o Nino bata novamente outra sanfona aí. E hoje a gente tá meio corrido, mas tá legal. Tá legal, a galera tá curtindo aí na live. E aí, conseguiu, Edvaldo? Não conseguiu acessar ainda, rapaz? Pelo amor de Deus. Mas vamos lá, conta a história dos mensageiros aí. Vamos. Rapaz, a banda da gente... Eu nem ia ser vocalista da banda. Eu entrei na banda pra tocar cavaquinho. E aí aconteceu um imprevisto. A banda de forró pra tocar cavaquinho. Não, tem. Tem baiano. Tem música de... Tem música tem que usa cavaquinho, é. Aí, acabou entrando. E o vocalista que ia ser... Era até meu xará também. Uhum. Acabou ficando com vergonha no ensaio e tudo. Aí eu tomei a frente, que eu já vinha... Já cantava samba. Já cantava samba antes. Já era do meio da música. Daí eu sempre gostei de forró, mas nunca me via cantando forró. Daí eu comecei a cantar. A gente foi perto do São João. Graças a Deus foi meio conturbado, porque a gente fez um repertório, a gente tocou música do repertório que a gente nem ensaiou, pra te falar a verdade. E daí foi surgindo a galera... Graças a Deus, por onde a gente passa, a galera vem abraçando o nosso trabalho. E tamo aí, junto. Tamo aí. Junto. Ô, Edvaldo, eu só tô falando que o som tá baixo da live. Dá mais um grau lá, por favor. É, segura aí, viu? Segurei pra não saltar, por favor, aqui, ó. O confio, isso. Segura, meu irmãozinho. Cameraman! Todo enrolado. Olha, eu quero agradecer o apoio cultural dessa live. A turma da Cofel. 40 anos aqui em Clube das Almas, Santo Antônio de Jesus, Valença, maior loja de departamentos do Recôncavo Baiano. Agradecer a Marissan Pega Entulhos. Alô, Duito, um abraço, obrigado. Sempre aí junto com a gente, Cultura Cruzalmense. Ele disse, estou junto, Silvio. Um abraço, turma da Marissan. Pega Entulha com a turma da Marissan. É, também, Contágio, Contabilidade. Alô, Toninho, um abraço, viu, Toninho? Obrigado também aí, tá com a gente nessa live, Contágio Contabilidade. Toda a turma da Contágio aí, nosso abraço, tá beleza, né? É, aumenta o volume do teu celular aí, viu, Thiago? Vereador Thiago Chagas, tá acompanhando a gente. Diz que tá baixo o som da live, rapaz. Tá com algum problema no seu aparelho aí, viu, garoto? Olá, viu? Fala aí. Hein? Tá baixo mesmo? É, então é você aí. Deixa eu ver aqui, ó. O que é que tá acontecendo? Eu tô ouvindo bem aqui. Eu tô ouvindo bem. Eu aqui tô ouvindo bem. Não sei o que tá acontecendo, não. É... Não pode mostrar, não? Ah, sim. Mostra ela aí. Não quer falar, não. Aí Celso tá certo. Quando diz que você é cheia de presepada, chiada, é, não quer ter o, como é? O cachê alto para falar, Kelvina. Não quer falar. É? Marcelo Sabão tá aqui também. Galera, é também. Aí de junho de logo, não pode falar aí não. Viu? É, rapaz, é um negócio sério. Qual é o clima aí do Mensageiros? É o forró autêntico? É o tradicional? Autêntico. Forró pé de serra. A gente vem mesclando nosso repertório, assim, mesclando mais de cantores, entendeu? Falou. A gente vem trazendo Luiz Gonzaga, Dominguinhos... Tem algumas músicas que Sarapatel Pimenta, que a gente vem... Admira muito o trabalho de Bruno, sou muito fã dele. A gente... É uma banda daqui da cidade, uma banda que a gente sempre se inspirou, foi... Que Sarapatel bom. Pimenta. Fala o nome da galera lá, começando pela Zabumba. Na Zabumba ali tem... diz que joga bola, dizendo aí. Engana, né? Matheus Santos, na Zabumba. Francisco Neto, na sanfona. Lucas Souza, no agogô. E Rafa Queiroz... Pronto. Ele também diz que joga, né? Mas é. Nunca vi esses caras. Então joga o som, joga duro aí pra galera. Simbora, vamos fazer aqui do BSB. Hein? Pode ser aí mesmo. A galera do BSB. Simbora. Aqui, ô meu velho. Meu primo Matheus aí, Alves Vaz aqui também. Felipe, daqui a pouco a gente bate um papo com vocês aí. Simbora. Vamos lá. Lá, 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 lá. Eu tenho um segredo, menina, cá dentro no peito, que a noite passada quase sem jeito pela madrugada ia revela.
Foi quando um amor diferente tava nos meus braços. Olhei pro espaço e vi lá no céu uma estrela cadente se muda. Eu lembrei das palavras doces que um dia falei pra alguém, que tanto, tanto me amou, me beijou como ninguém. O futuro do meu espanho mudou os meus sonhos e nosso segredo, no fim desse ano, sem excitar. Ai, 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 ei, oh. Eu, a galera conhece, a galera conhece. Lá. Um segredo, menina, cá dentro no peito. Que a noite passada quase sem jeito, pela madrugada e a revela. Foi quando um amor diferente tava nos meus braços. Olhei pro espaço e vi lá no céu uma estrela cadente. Alô, Pio, alô, Pio. Eu lembrei das palavras doces que um dia falei pra alguém, que tanto, tanto me amou, me beijou como sonhos mudou os meus planos e nosso segredo, confidenciamos sem excitar. Laia, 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 meu zabumbeiro é bem lá. Yeah! É mensageiro do forró, menino. Simbora, Francisco. Feliz o amor que levante o dedo e me responda se medo, se verdade for. Quem já bebeu dessa água, banhou-se no rio, sabe o gosto que sentiu, a marca que ficou. Quando a paixão corre fundo por dentro da gente, tantas são as ilusões para um só sonhador. Enquanto a cabeça não sabe, o coração não sente. Na velha, devagar, que o santo é de barro. Devagar, ele pode cair. Alô, Pio, meu até. E o santo é de barro. Devagar, ele pode cair. Bora bem, bora bem! Quem for feliz no amor, que levante o dedo e me responda se medo, se verdade for. Quem já bebeu dessa água, banhou-se no rio, sabe o gosto que sentiu, a marca que ficou. Quando a paixão corre fundo por dentro da gente, quantas são as ilusões para um só sonhador. Enquanto a cabeça não sabe, o coração não sente. Na vera, devagar, que o santo é de barro. Devagar, ele pode cair. Devagar, que o santo é de barro. Devagar, ele pode cair. Eita, nós. Eita, nós. Muito bem, muito bem. Mensageiros do forró. Do forró. A galera contratar, falar com vocês, fazer som, passa o contato aí. Pronto, na hora. Pessoal lá no Espírito Santo, acompanhando a gente, a galera aqui em Cruz das Almas, quem é no Espírito Santo, Luiz Anunciação, é, Anália Rizart. Amo, Cruz, parabéns, meninos. É, toda a turma está acompanhando na live, obrigado, gente. Não dá para falar todo mundo. Adriana Pereira, Simone Alves. Show de bola, adoro, obrigado aí vocês. Reni Conceição, Kel Santos,
Conceição Amaral. Vem cá, Fernando. Fala com a gente aqui, Fernando, do BSB, que está aqui no comando. Esse sucesso que está o BSB, e com, sempre com inovação, inovando sempre, né, Fernando? Cadê o microfone? Passa para aqui, João, para ele. Fica melhor para a gente conversar. Hoje aqui, quinta-feira, é dia de forró mesmo, né? Quinta forrozeira. A gente começou um pouquinho antes, né? Daqui a pouco tem os meninos do Tripé do Salomão e convidados, não é isso? Isso, hoje tem Tripé do Salomão e Vado França, do Forró do Galego. Tobi. Nelsena. E Tobi hoje vai cantar Geraldo Azevedo. Beleza. Vai matar saudades. Hoje, amanhã, sexta-feira, é dia de partido alto. Vai completar um ano já, né? Mês de maio, agora completa um ano de 100% Vem Sambar aqui no BSB. E tudo indica aí que vai ter gravação do CD ao vivo. Tudo aqui, rapaz, tudo aqui. Aí, sábado também tem mais som aqui. Sábado tem PH10 e o Pretinho. A Rochadeira pura e a Rochanejo. Beleza. E domingo tem som de novo ao vivaço com... 100% Vem Sambar. Partido Alto novamente. Dobradinha. Agora, além dessas novidades de som ao vivaço aqui, tem muitas promoções. Tô sabendo de duas aí que estão bombando aí. Fala aí, do litrinho que vai baixando, né? Conforme o consumo, o preço vai baixando. Um cliente mesmo sugeriu que fosse o nome de Rodada Viciante. Rodada Viciante. Como é o esquema? A devassa começa, primeira devassa R$ 3,00, segunda R$ 2,75, terceira R$ 2,50 e a quarta por R$ 2,25. Rapaz, o olho de Júlio fica brilhando. E do outro lado, a Itaipava. R$ 2,75 a primeira, R$ 2,50 a segunda, R$ 2,25 a terceira, morre em R$ 2,00 a quarta. Que beleza. E a rodada das 600, como é? Cristal de R$ 4,00, Brahma de R$ 5,00. Ah, de 600. De 600 ml. Ah. A Antártica de R$ 5,00, aí tem Itaipava de R$ 6,00, aí tem Eisenbach de R$ 8,00, e Brahma Extra de R$ 7,00. Que beleza. Isso durante o final de semana aqui, é isso? Durante a semana toda. A semana toda. Fala aí, semana toda, eu tô sabendo que segunda-feira vai ter uma homenagem aqui para os trabalhadores. Como é o esquema? Tem um tal de Felipe Ramos que eu acho que vai tocar aqui, né, Vinho? Felipe, cadê ele? Vem cá, Felipe. Ah, já falou de seu nome, então vem logo aqui falar. Vem logo, Felipe. Tá, nossa, o pessoal disse que você tá cortando a cabeça da gente. Corta a cabeça da gente não, viu, Vinho? Pelo amor de Deus. Ô, Felipe! Olha ele aí, ó. Felipe, vai estar aqui fazendo som segunda para os trabalhadores aí. Isso. É um prazer. Primeiramente, boa noite, né? É um prazer estar aqui com vocês. Meu forró aqui se renovando com a galera do forró da gente. Meus amigos do Mensageiro fazendo forró e você, né, Silvio? Meus amigos, Fernando do BSB. Segunda-feira vamos estar aqui fazendo o som para vocês, tá bom? Dia do trabalhador. Terça-feira, né? Feriado. Segunda que vai fazer o som, porque terça o pessoal vai descansar. Isso, é por isso mesmo. Segunda-feira vamos estar aqui fazendo o som gostoso, tomando uma cervejinha e muita alegria, muito som. Muito bom. Aqui, de vez em quando, a gente recebe algumas reclamações, Fernando. Referente aqui, porque a galera... Começa a encher aqui, né? O espaço, apesar de você já ter ampliado muito aqui o espaço, o pessoal, de vez em quando, reclama, o trânsito, algumas vezes o som, o pessoal da vizinhança, você também está preocupado com isso, né? Com certeza, eu fiz a doação de 4 placas para os vizinhos de proibido estacionar. Tenho conversado constantemente com as secretarias de trânsito para a gente fazer campanhas educativas, inclusive eles aparecerem aqui em dias de shows para mostrar ao pessoal que eles estão... vigilantes, que a gente pode fiscalizando, e as primeiras campanhas serem educativas, inclusive algumas sugestões de mudança no trânsito nessa área, principalmente no horário de grande fluxo. Muito bom, tem que ser assim mesmo, tem que se preocupar, tem a galera que gosta da curtição, está curtindo, mas tem aqueles que não gostam, não podem estar curtindo, né? a gente tem que respeitar também, é por aí. E segunda-feira tem uma coisa boa também, né? Todos os litrinhos a R$ 2,50. Trabalhador merece. Qualquer marca, R$ 2,50. Ave Maria. Bom demais. Agora tem os combos também. Você esqueceu disso? Fala aí. Esqueci não. Melhor ficar pro final. Os combos de uísque e de vodka agora vão bombar. Nós trouxemos aí o Red com 4 Red Label, com 4 Red Bulls por R$ 150,00. E aí vai ser a inauguração das mesas bistrô do BSB. Bom demais. Parabéns, Fernando. Tudo de bom. Obrigado por ter cedido aqui o espaço para essa nossa reunião. 15 anos no nosso Forró Bodó. E vamos ter em outros espaços e vamos voltar depois aqui novamente. Combinado? Combinado. Valeu. Obrigado, meu irmão.
Passa o microfone aqui pro João. Vai fazer mais um som, que daqui a pouco fazer. Tem tripé do Salomão. Fazer. Ele já tá ali, fazer. Ó. Fazer mais duas, se concentrando. Nossas autorais que tá para sair aí. Tá para sair não, vai sair no nosso CD que pra semana já deve estar no Som a Música já, pra galera baixar. Muito bem, muito bem. Antes de vocês cantarem, eu quero agradecer mais uma vez a turma da Contágio Contabilidade. Muito obrigado, Toninho, toda a turma. Cofel, a maior de departamentos do Recôncavo Baiano com a gente. Marissan Pega Entulhos, preserve aqui, né, a nossa cidade. Os entulhos aí da Constituição Civil, o lixo, é o que for. E também tem equipamentos, aluga equipamentos para sua construção e reforma. Marissan Pega Entulhos, tá bom? Fala com o Duito. Tudo bem, falar, vamos vou lá, falar João. Sobre a galera aqui do grupo, da galera que está presente aqui. Contratar o mensageiro, fala com o Anaíto Franco. O número é 8222-7128. 8222-7128. Vamos fazer um forrãozinho? Muito shotzinho, bem. Shotzinho. Mais uma vez, só agradecer também a Prefeitura Municipal de Cruz das Almas, que vem aí com São João, forró autêntico, de qualidade, mais uma vez aqui pra gente, trazendo, resgatando, mantendo, melhor dizendo, a cultura junina, o forró no nosso São João. Valeu aí, vamos lá. Simbora. Essa vai estar no nosso CD, viu? Nosso CD pra semana. Que vai sair assim, ó. Já deu, bye bye. De perder tempo eu tô fora. Já deu, já apaguei com borracha azul toda a nossa história. Já deu, bye bye. Eita nós, de perder tempo eu tô fora. Já deu, já apaguei com borracha azul. Francisco Neto na região. Eita, alô, Teu! Você gosta dessa? Felipe Ramos! Fala tu, papi! Alô, Thiago também, que tá aí tomando uma cervejazinha. Eu tô de olho, só tô de olho. Vamos dançar, vamos dançar! Vem assim, ó, vem assim, ó, vem assim, ó. Quantas vezes já falei mais de mil, PCCs e você vem aí, vem com. Até mesmo eu chorei, quem diria eu nem sei, mas olha o que você já provocou. Assim ó, quando a gente ama, a gente fica cabeça pensando que certas coisas vai mudar. Eu perdendo tempo com você e você nada de querer me ajudar. Eu vou procurar alguém que vá cuidar. Tirei tudo meu coração quando você voltar. Olha o dedinho já dizendo, diz assim ó. Aí você fala assim, ó. Já deu, bye bye. De perder tempo eu tô fora. Já deu, já apaguei com borracha azul toda a nossa história. Já deu, bye bye. Já deu, já apaguei com borracha azul toda a nossa. Alô Silvana, aquele abraço, Silvana. Eita, nós, é mensageiros. Essa é nossa, hein? Que é isso? Francisco Neto na cozinha. Bem, quantas vezes já falei mais de mim, eu me esqueci. E você, e aí, meu confim. Até mesmo eu chorei, quem diria eu nem sei. Mas olha o que você já provocou. Quando a gente ama, a gente fica besta pensando que certas coisas vai mudar. Eu perdendo tempo com você e você nada de querer me ajudar. Eu vou procurar alguém que vá cuidar. Tirei tudo do meu coração quando você voltar. Olha o dedinho, vou te ensinar, você faz assim, ó. Só que não assim, ó. Já deu, bye bye. De perder tempo eu tô fora. Já deu, já apaguei com borracha azul toda a nossa história. Já deu, alô teu, alô teu. De perder tempo eu tô fora. Já deu, já apaguei com borracha azul toda a nossa história. Mensageiro Francisco, segura no sol maior, segura no sol assim, ó. Essa também vai estar no nosso CD também, assim, ó.
Mas será que já tá passando dos limites esse nosso desejo de querer se ver? Pior que já tá batendo saudade. Pode ser que já esteja rolando até sentimento. Ou será que é só vontade de te ver? Pode ser que já esteja rolando até sentimento. Ou será que é só vontade de te ver? Eita, mano, é mensageiros. Esse homem. Ai, se eu tivesse como evitar não ter te encontrado naquele dia. Ai, se não fosse aquele seu olhar dizendo que me queria. Ai, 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 ai. Tudo foi tão fácil de se encaixar. Tudo foi tão rápido pra gente ficar. Mas será que já tá passando dos limites esse nosso desejo de querer se ver? Pior que já tá batendo saudade. Pode ser que já esteja rolando de sentimento. Ou será que é só vontade de te ver? Pode ser que já esteja rolando até sentimento. Ou será que é só vontade de te ver? Eita, não. Eita. Beleza, beleza. Essa família Caldas, sucesso. Aqui é primo também. Parente. Aqui é primo, aqui, outro primo lá, músico também. Matheus. Teteu Caldas. Teteu Caldas. Fala aí novamente, agradecer a galera aí. Fala aí, Matheus. Matheus, meu brother, obrigado. Zabumba, na sanfona. Francisco. Valeu, Francisco. Lucas Santos. Valeu, Lucas. Rafael Queiroz. Como? Rafael Queiroz. Ah, Rafael, valeu, Rafael. Ele que joga bola também. Também? Né? Marcar um barbinha, leva ele, tá? Vai lá pro barba depois. Terça-feira. Pronto. Obrigado a vocês por ter vindo aqui, aceito o convite. A gente que fica muito feliz pelo convite, pela oportunidade. E sempre que a gente tiver essa oportunidade, pode chamar que a Mensageiros. Marcar para ir lá também junto. No nosso Forbodó na pronto, rádio. Pronto, pronto, só marcar. Fabrício Salomão, vem cá, tripé. Tripé do Salomão para a gente fechar aqui. Agradecer a turma aqui, os músicos estão aqui também chegando. Turma que está aqui na área, muito obrigado. Vocês vieram aqui na nossa reunião. Aqui, rapaz, ó, esse rapazinho tá sumido. Até que enfim, uma reunião pra ele aparecer, né? Alex Pio! Problema, vem cá, pega o microfone aí, meu brother. Aqui, ó. E aí, Salomão, tudo certinho? E aí, Silvio, beleza? Vai fazer som daqui a pouco, né? Daqui a pouco, rapaz. A Quinta Forrozeira, tripé aí, do Salomão e convidados. A gente tentou dar uma esticada lá em Salvador no lançamento da loja do Forró do Bosque. Mas foi decidido ficar aqui, né? Porque o BSB já é parceiro nosso. Quinta Forrozeira. Deu certo. E estamos aí fazer mais uma. Vai fazer mais uma, não? Vai fechar? Vai mais uma aí para fechar. Segura aí. Vai. Fala aí, Salomão. Fala aí, Salomão. E aí, então, tava lá. Tripé do Salomão hoje aqui. Agora eu tô sabendo que a agenda tá lotada aí. Finalzão de semana. Como é que tá aí? Fala aí pra gente aí. Começa aqui no BSB. Era pra gente estar em Salvador, mas a gente preferiu ficar aqui. Porque já é parceiro nosso e a gente já tem uma, né, programação. Tem que permanecer, né? O que está dando certo não pode mexer. E amanhã a gente toca em outra casa de show, aí depois sábado tem mais outra. Tem mais duas, na verdade, graças a Deus. E aí embala. Forró do Bosque, tem umas coisas. Forró do Bosque lá no palco 180. 180. A gente, Cartilove, Forrojão e Pau na Moleira. E dia 12, a gente está aqui de novo. Cadê Fernando? É dia 12. Dia 12 aqui, né? Ensaio do Bosque. Ah, no ensaio, né? Tripé, vem Tripé e Paulo da Moleira e convidados aí. Tá bom, então. Beleza? Valeu. Daqui a pouco, gente, ó, vai emendar tudo aqui. Eu vou fechar, a gente vai fechar a live aqui com os meninos aqui, já já. E aí vai começar aqui a Quinta Forrozeira do BSB. Você pode vir, você que tá aí acompanhando a gente. É,
Edvaldo Santiago, o que é aqui? Edvaldo, quem é aqui, rapaz? Reni? Meire Silva, Deia, Deia Conceição, o que mais aqui? Dias, estou acompanhando, Nalberto Passos, Adriana Pereira, vocês são demais da Rádio Santa Cruz. Agora Silvio Caldas, transmissão show de bola, valeu, obrigado, Adriana. Tiago Carmo, Binho Câmara Negra, tá lhe dando moral aí, ó. Felipe Ramos, Binho Batera, e Holanda Silveira, Neide Cardoso, toda a turma acompanhando, obrigado, gente, aqui acompanhando a gente na live, aqui no BSB, Espaço BSB. João, pedi a você, a gente não fechar sem músicas, mais uma vez, você pode dar uma geral aqui, a galera que está aqui, os convidados, a turma que veio aqui prestigiar a gente, ouviram na rádio, aquele torcedor do Jair também. Turma aí, ó. Edvaldo Santiago, muito obrigado. Obrigado, Binho. Turma aqui. Josi Senna, quer falar, Josi, mais um pouquinho? Acompanhá-la também, sua digníssima. Eita! Também, Kelvina, Marcelo, toda a turma aqui, obrigado. Como é o nome do bacana? Hein? Marcelo também? É isso aí. Hein? Guto Louvores, não veio. Vai pagar 5, parceiro. 5 cervejas, parceiro. Não veio. Dá um licor, né? Vai trazer o licor. Troca o licor. Você disse que... Quem é que faz o licor dele, Bill? Quem é? A mãe, né? Qual é o nome da mãe? Hein? Gilberto que faz. Então, pronto. Traga o licor, viu, parceiro? É? Calma, calma. Ah, sim, eu estava esquecendo. Estava esquecendo. Quantas mesas tem aqui? Fora, deixa eu ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Sem contar essa aqui, cinco, certinha. Ô, Fernando, anota aqui. Fernando, alguém do BSB vai ajudar aqui a vocês. Um vinho para cada mesa aí. Já está certo o sorteio. Anota o nome de quem vai pegar na rádio. Aqui não tem não, né? Por enquanto, o vinho do Girino. Não, então um vinho para cada mesa aí, né? É. Um vinho, a gente vai anotar aí. Cada um aí ganhou um litro do vinho, aí um lançamento do vinho aí, a galera aí. A gente vai dar depois o vinho aí que... Como é o nome do vinho? A Catuaba é a Catuaba Sacanagem, mais o açaí. O vinho Dom Black. Pronto, cada mesa aqui faturou o vinho aí. E vamos dar uma catuaba, ver se é a catuaba também para a galera aí. É gostosa, né? Beleza. Mais uma vez, obrigado, Prefeitura Municipal de Cruz das Almas, fazendo realmente o forró São João autêntico, com forró autêntico, nossa cultura junina. Abraçar também a turma da Contágio Contabilidade. Toninho, obrigado. Alô, Duda, Coféu, 40 anos toda, a turma da Coféu, obrigado pelo carinho com a gente ainda nesse apoio cultural. Ainda também a turma da Marissan Paguentulhos. Valeu, valeu, Duito. Pra fechar isso, faz mais uma aí, pra fazer. Pronto, na hora. Vai puxar o que aí? A gente vai puxar uma de Luiz Gonzaga, amei a tua. Vamos lá. Show de bola. O Abadó, reunião do BSB, 15 anos. Eita, valeu, mano. Gente. Obrigado. Vamos fazer forró. Mensageiros. Quer dizer que Robson agora é cameraman. Rapaz. É querendo... Simba! Amar é coisa boa, só nunca foi pra mim. Ai, como amei a toa, ai, como foi ruim. Ai, como amei a toa, ai, como foi ruim. Bora, Francisco! Mesmo sem ter a quem amar, culpado foi eu mesmo por não saber amar. Thank you.
Eita, valeu, gente, valeu, valeu, valeu. Valeu, valeu, gente. Obrigado a todos. Vamos fechar nossa live.